esse início de Alton Leaves com uma harmonia um pouquinho diferente da original que eu inicio o vídeo de hoje para falar sobre reharmonização. Na verdade, esse vídeo eu quero fazer um apanhado sobre alguns assuntos que já foram abordados. Acorde substituto dominante vai entrar nesse papo, vai entrar o walking bass, vai entrar a improvisação, vai entrar a abordagem de pausas, a forma de abordar um improviso e como explorar o tema de um jeito mais profundo, certo? Vamos fazer o seguinte, eu vou usar o exemplo do Alton Leaves, que é um clássico absoluto do jazz tradicional. Se você fizer uma pesquisa pelo Google, fica bem fácil de você encontrar essa partitura, combinado? Então eu vou escrever a harmonia do Alton Leaves aí para você, que você está passando aqui embaixo do vídeo, e eu vou reharmonizar, bem como eu fiz aqui no início. Você está vendo que no início tem Dó menor e Fá 7, certo? Eu vou trocar esse Fá 7 pelo substituto dele, no caso o Si 7. Depois que você tem Dó, Fá, você tem Si bemol, Mi bemol 7. Tá acompanhando aí? Vou trocar esse Mi bemol por um Lá 7. Olha que barato. Depois você tem Lá meio diminuto, Ré 7. Esse Ré 7 eu vou trocar por um Lá bemol 7, que também é um sub. Aí o Sol menor eu vou manter normal, depois o Sol 7 que prepara de volta para o Dó e repete o ciclo todo novamente. Eu vou tocar o tema uma vez normal, sem alterar nada, e na segunda vez eu vou dar uma parada e vou começar uns acordes todos substitutos. Vocês vão ver que barato que é ouvir com as substituições. Vem comigo pro piano. Normal primeiro. Agora a mesma coisa na melodia, mas vou alterar as harmonias. Vem comigo pro piano que agora todos vão ser substitutos. Thank you.
acordes substitutos, eu fiz uma alternância. Ora eu usava a harmonia original, ora eu usava um acorde substituto, porque eles possuem a mesma função harmônica. Não pega nada trocar um ou trocar outro. Você mesclar a utilização desses acordes substitutos surpreende a audição de quem está apreciando a canção. A sua também, inclusive. Torna interessante, porque sai de um lugar comum para um lugar inusitado, vamos dizer assim, um lugar que não é tão esperado. Porém, a melodia da música continua perfeitamente amparada. Esse é o grande barato da utilização dessa ferramenta, certo? Aqui embaixo eu estou colocando para vocês, mais como forma de relembrar, as substituições que eu estou fazendo nessa canção. O Fá eu estou trocando pelo Si, o Mi bemol pelo Lá, o Ré pelo Lá bemol, e basicamente foi isso que eu fiz. Simplesmente essas alterações já dão um colorido totalmente diferente para a abordagem do tema, certo? Nesse momento do vídeo você deve estar se perguntando, então quer dizer que é obrigado eu usar os acordes substitutos? Claro que não! Você vai experimentar. Se eles caírem bem no seu ouvido e passarem pelo seu teste de gosto musical, você usa. A regra é essa, tem que ficar bom para você, tem que curtir. Eu recomendo que você experimente, mesmo que venha a não usar, mas experimente como forma de saber que existe essa possibilidade para apreciar a sua melodia ser amparada por um acorde diferente do original. Isso é um grande barato. E aí o seu ouvido, à medida que você vai aplicando essas harmonias novas, ele vai se acostumando a essa sonoridade. Quando você menos perceber, esses acordes e essas harmonias que antes pareciam muito rebuscadas vão ser perfeitamente normais e muito agradáveis ao seu ouvido. Pode confiar que é certo que isso vai acontecer. Meus queridos amigos, por aqui eu me despeço desse vídeo, fazendo sempre aquele pedido para você que ainda não está inscrito no canal do Estúdio Green. Faz a tua inscrição, é de graça, tem um monte de aula falando sobre harmonia funcional, sobre blues, papo sobre música, algumas aventuras musicais que eu fiz aí ao longo dos últimos anos. E vai ser um prazer te receber, vai ser um prazer falar sobre música com você e principalmente vai ser um prazer te ajudar a enxergar a teoria musical de um jeito mais prático, mais eficaz e que você possa estar aplicando esse conhecimento o mais rápido possível na música que você faz todo dia, certo? Se você conhece algum amigo que pode ser beneficiado com essa dica, perde tempo não, marca esse cara, porque ele também pode ser ajudado, porque não estendemos essa corrente de conhecimento para mais e mais pessoas. Vão nessa? É o seguinte, curte, compartilha, marque seu amigo e a gente se vê sabe quando? No próximo vídeo, até lá!